Olá, amigos! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E a casa de hoje é uma residência maravilhosa que foi recém-entregue, nunca habitada aqui no residencial Burle Marx. Então já vai deixando seu like, já se inscreve no canal se você não é inscrito aqui e já compartilha com aquele amigo ou familiar que adora ver residências como essa. Vem comigo! Quero começar aqui sempre falando da fachada, e essa é uma fachada especial. Olha só a imponência dessa fachada. Todo esse projeto, pessoal, ele é diferenciado, tá? Se trata de um projeto moderno, de arquitetura totalmente moderna, e você vai se impressionar com todo o conforto e a praticidade que essa planta oferece. Começando aqui, quero mostrar aqui esses detalhes da fachada em pedras naturais. Olha só que bacana que ficou com esse paisagismo elegante. Vocês podem ter uma noção de como fica essa casa iluminada à noite. Aqui já temos as vagas de garagem para 3 veículos cobertas e mais umas 3 vagas descobertas. Agora a gente vai subir para conhecer o interior da residência, mas antes eu vou falar aqui para vocês da metragem do terreno. Se trata de 466 metros de terreno e 364 metros de área construída. Vamos lá conhecer? Quero mostrar aqui melhor também esses detalhes aqui da fachada e que acompanha toda a arquitetura que é a proposta dessa casa, que é uma arquitetura moderna. Aqui em concreto aparente, são ripas de concreto e ficou realmente muito bonito, combinou aqui com as esquadrias na cor preta, então realmente combinou aí esses tons de cores neutras. Agora a gente vai conhecer o interior da residência, que vocês vão se impressionar. Aqui já temos, olha só que bacana que ficou, essas ripas em madeira maciça em toda aqui essa parte de entrada da porta social e a porta também toda em madeira, em ripas de madeira maciça e pivotante com fechadura eletrônica. Vem comigo conhecer o interior da residência que vocês vão se impressionar. Eu amei essa casa, pessoal. Olha só, a casa ela foi toda pensada, planejada de uma maneira tecnológica, tá tudo pronto aqui, sistema luminotécnico, Alexa já instalada também, então tem todas essas facilidades, a casa é toda automatizada. Então aqui, só para vocês terem uma noção que eu vou mostrar agora, tá? A porta social, ela tem aqui um acesso direto para a parte externa da piscina que eu vou mostrar depois. Então a sua visita vai entrar pela porta social e já vai sair aqui. Isso que eu achei bem bacana dessa planta também. É a primeira vez que eu vejo esse estilo de planta. Aqui está configurado para uma suíte, tá? Então tem uma suíte térrea aqui. Mas pode também se tornar um home office, tá? Amplas aberturas aqui, já tem infraestrutura para ar-condicionado. Em todos os ambientes é só instalar nas máquinas. E aqui fica o banheiro que recebeu também um charmoso acabamento. Louças e metais da marca Deco, chuveiro já instalado também. E aqui já é o lavabo, olha o tamanho desse lavabo. Com a bancada, um quartzo branco prime, na pia esculpida. E uma ampla abertura também. Um super lavabo, né, pessoal? Hoje eu vou fazer um roteiro diferente, porque a casa realmente é uma casa que tem uma proposta diferente. Então eu vou mostrar as suítes. E depois, porque a área gourmet tem que ficar para o final. Vocês vão se apaixonar por essa área gourmet. É a área gourmet dos sonhos de vocês.
Vem comigo, eu sempre gosto de mostrar aqui o revestimento das escadas, tá? Que recebeu os degraus em madeira maciça. É a madeira tauari. Assim como o corrimão também, ó. O pavimento superior também recebeu o piso em madeira tauari, que é um excelente piso. Aqui tem um espaço reservado para montar uma sala íntima, tá? E agora vamos conhecer a primeira suíte, que recebeu aqui um espaço com closet. Um amplo banheiro também com o mesmo acabamento da suíte térrea que a gente viu. Aqui também um ótimo espaço, muita iluminação e olha o tamanho dessas quadrinhas. Todos os ambientes são ensolarados aqui, tá? Tudo automatizado, como eu falei para vocês. E já está tudo telado também. Aqui a casa conta com sistema de aquecimento para água solar. E aqui tem uma infraestrutura para um elevador. Então é só instalar aqui, encaixar a máquina e instalar, é tudo fácil, tá? Já tem infraestrutura montada. Essa é a segunda suíte. Parece a suíte master, mas não é, vocês vão se impressionar, a suíte master é maior. Também recebeu ampla abertura, tá? E aqui o banheiro também com o mesmo acabamento e o mesmo tamanho. Agora a gente vai conhecer a quarta suíte, que é a suíte master, tá? Realmente é impressionante. As portas internas é da marca Pormad. Então vocês veem aqui que é 100% alto padrão. Que é extremamente alto padrão. Assim como a marcenaria aqui do closet. Toda a marcenaria da casa é da marca Delano. Que é realmente altíssimo padrão. Quem conhece sabe do que eu tô falando. O espaço da suíte master é realmente um espaço muito amplo. Aqui as persianas também automatizadas, as aberturas, as esquadrias amplas. Então agora chegou a hora da gente conhecer. Não é ainda a área gourmet. É o banheiro da suíte master. Olha só que legal. Aqui recebeu uma banheira de imersão com cromoterapia e água quente já. Toda a comodidade, né, que um imóvel desse padrão realmente precisa oferecer. Chuveiro de teto. Aqui um amplo espaço, cuba dupla. E voltando aqui para os ambientes comuns, agora a gente vai conhecer o living, que é todo integrado com a cozinha. Olha só, recebeu também esse acabamento na parede, que ficou um acabamento charmoso. Imagina a decoração que dá para fazer nessa casa, gente. Coloca nos comentários o que vocês fariam. Qual seria a decoração que vocês fariam para deixar essa casa com o seu jeito, com o seu toque especial. Aqui dá para colocar uma mesa, cabe uma mesa aqui até de 10, 12 lugares. Então imagina aqui os ambientes que dá para fazer, colocar o sofá, aqui um sofá até de canto, dá para colocar uma mesa aqui e a cozinha maravilhosa também, que já está toda pronta, parte de marcenaria e aqui o cooktop, coifa, uma ilha fantástica. Aqui também já tem um revestimento bem legal. E os armários planejados aqui todos, como eu falei para vocês, da marca Delano, que é qualidade inconfundível. A área de serviço, aqui também recebeu bastante marcenaria
e saída também para a lateral do terreno, tá? Que a gente viu antes, inclusive, a torneira, olha só que bacana. Gente, impressionante. E aqui, pessoal, eu achei que fosse uma parede decorativa, mas não, é uma porta. E você pode fechar, ó. Se você contratar um chefe, você pode fechar e isolar a cozinha. Quem gosta de cozinha fechada tem essa opção também, tá? Então aqui tem a opção de quem gosta de integração ou fechada. E aqui as portas de correr que integram totalmente a área gourmet. Os caixilhos aqui nivelados. Os caixilhos nivelados e integrados aqui. Com essa parte gourmet maravilhosa, que já recebeu toda a parte aqui das grades em aço inox. Churrasqueira. As grades em aço inox. E aqui também a bancada em granito São Gabriel e toda a parte de marcenaria. De marcenaria já resolvi. E aqui dá para colocar uma mesa enorme também. Gente, tem muito gramado aqui, tá? Então, meus clientes sempre me pedem casa com gramado. Aqui não tem desculpa. Tem espaço gramado pro seu pet. Tem, inclusive, depois uma surpresa que vocês vão ver lá atrás, que é a última coisa que eu vou mostrar para fechar esse vídeo com chave de ouro. Mas antes eu vou mostrar aqui para vocês essa piscina que recebeu borda infinita e toda essa iluminação fantástica. A gente fez questão de vir esse horário para mostrar para vocês essa iluminação que a casa oferece, que realmente faz toda a diferença, gente. Aqui tem muito espaço para colocar mesas, espreguiçadeiras ou até para fazer um lounge aqui. Fica bem bonito mesmo. E agora, vem comigo que eu tenho uma surpresa para você. Olha só, gente. Que fantástico esse quintal. Já tem 3 árvores frutíferas aqui, inclusive dando frutas. E tem mais espaço para... E tem mais espaço para plantar mais. Então, espaço é o que não falta aqui. Aqui você tem um depósito que pode virar um quarto para funcionários. E aqui o banheiro de apoio, tá? Com chuveiro já tudo instalado. Ainda tem mais um depósito, um banheiro de serviço e uma casa de máquinas. E o nosso vídeo acaba aqui. Espero que você tenha gostado dessa linda casa. Coloca nos comentários se é a casa dos seus sonhos e o que você faria para deixar ela ainda mais linda, decorada com o seu gosto. Até mais!